Casas mal vividas, camas repartidas, vai se revelar. Guarda sentimento ilhado, morte amordaçado, volta a incomodar. Quando a gente tenta, quero ver. Ele se guarda. Sentimento ilhado, volta a incomodar. A gente tenta de toda maneira ele se guarda. Sentimento ilhado, morte abordaçado, até incomodar. A gente tenta de toda maneira ele se guarda. Sentimento ilhado, morte abordaçado, volta a incomodar. Raimundo Fagner, gente. Muito lindo. Muito obrigado, Fagner.